Vamos lá para você, essas são imagens aí aéreas do postão em Araçatuba. É que a notícia de que o estado de São Paulo registrou 21 mortes por febre amarela desde janeiro do ano passado está deixando muita gente preocupada em Araçatuba, viu? A Secretaria de Saúde registrou uma corrida aos postos em busca de vacina contra a doença. Mas é importante lembrar, gente, que nenhuma das mortes foi registrada aqui na região e que as cidades do Oeste e também do Noroeste Paulista estão fora da lista de municípios que estão tendo aí campanhas de emergência com a vacina fracionada, aquela que vale por até 8 anos. O que significa isso, pessoal? Significa que apenas a vacina tradicional, que é em dose única, está sendo aplicada por aqui. E essa vacina vale para a vida inteira. Por isso, quem já se vacinou não precisa se vacinar de novo, viu? No ano passado, cerca de 9 mil pessoas foram imunizadas contra a febre amarela só em Araçatuba. Mas quem ainda não tomou nenhuma dose da vacina pode sim procurar os postos levando a carteirinha de vacinação.